E é isso aí, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui. Vamos lá conversar sobre o Drift Pro Max aqui, pessoal. Um vídeo que a galera veio me pedindo aí há algum tempo, tá? E eu vou finalmente atender a isso. Eu ignorei, eu confesso que ignorei várias e várias vezes. Mas, galera, mas eu tenho uma justificativa muito boa do porquê não quis trazer o Drift Pro Max. Eu vou ser bem franco, não vou mentir pra vocês não, galera. Vamos lá, vamos fazer o seguinte. Eu tô aqui com o meu Subaru, tá? Tá legal? E eu quero mostrar pra vocês aqui o porquê que eu não tô tão animado mais com esse game. Vamos lá. Seguinte, vamos aqui na parte de modificação, não, desculpa, na parte de afinação. Ó, ele tá dizendo que aqui a capacidade dele de drift, né, considerando que a barra dele não tá cheia, né, vamos dizer que ele tá abaixo de 50%, então o drift dele não é bom, né, é muito baixo, certo? Beleza, esse aqui é um carro que eu já tinha, né, logo desde o início, e eu desinstalei esse game, e agora eu tô instalando de novo, vamos lá. Ele vai ter que ir desbloqueando alguns níveis, certo? Então vamos ao seguinte, vamos aqui pro jogo rápido e vamos fazer uma clássica aqui, tá? Então vamos pegar essa aqui de, sei lá... Opa, não, peraí, desculpa. Vamos pegar essa mais básica aqui que a gente já jogou uma vez, sabe? Tipo, desde que nasci, quando a gente começa, a gente sempre vai por ela, né? Mas vamos lá, quero abrir ela aqui pra mostrar pra vocês. Esse aqui é um game, galera, que tem um gráfico muito agradável. Um gráfico que eu achei muito top para celular. Vocês podem ver aqui, ó, que a dianteira do carro, ela é muito presa, tá ligado? Aí você fala, ah, mas eu consigo fazer drift direitinho, Butuí. Mas aí o que acontece? O jogo não é de drift direitinho, o jogo é de qualquer coisa, tá ligado? Ó, estão vendo que tem uma resistência monstruosa. A traseira, ela não perde controle, tá ligado? Você tem que fazer a traseira perder controle. Então o teu carro ele não está na condição exata para drift. Ó, você tem que forçar o carro para poder sair de traseira, tá ligado? Fisicamente isso aí é extremamente errado, tá ligado? Estúpido. Tá ligado? Não dá certo. Ó, tô tendo que forçar a bunda do carro para poder sair, tá ligado? Eu achei legal também esse nível de proximidade da parede, tá ligado? Que tipo, ele vai fazendo contador, isso aí valoriza bastante, tá ligado? O desafio, isso eu achei muito legal do game. Eu gostei bastante. Não tô criticando quem gosta do game, né? Tô criticando em relação somente ao jogo, tá? Sem falar que você gasta pneu, tá ligado? Que é um troço muito chato. Você quer jogar com mais liberdade e você fica meio refém disso, tá ligado? Então vamos lá. Ó, vou tentar fazer um drift mais certinho agora, tá vendo? Ó, eu tenho um motor muito fraco, né, pro início do jogo. Eu reconheço que tô com um motor muito fraco. Mas eu não consigo realizar qualquer curva direita, tá ligado? Ó, eu jogo, ó, tá vendo só? Tô apertando o botão que já tem um tempo. O carro perde muita força. Então pra quem tá começando e quer levar um jogo mais a sério, entendeu? E entende um pouco melhor qual é que é a física de um carro pra drift, na hora vai se sentir desestimulado, porque o jogo ele não te estimula a pensar drift da forma correta, né? O jogo ele tá querendo te estimular a fazer o máximo de pontos possível. Isso daí não importa quais condições físicas você tá passando, tá ligado? Ó, o carro tá fraco, daria pra poder fazer tudo. Mas você pode ver que a dianteira do carro parece que tem um pino que trava ele, tá ligado? E a traseira fica solta, mas é aquela parada. Parece que tem alguma coisa suave que empurra a traseira do carro de volta pro centro. Quando na verdade, se você acelerar com muita força, era pra justamente o carro virar, tá ligado? Era pro carro rodar na pista, mas o carro não roda. Então é um jogo difícil de você perder o controle com o carro. Quando o drift é você ter total controle sobre a dificuldade de manter o carro, sabe, em curva, entendeu? Então, não é isso que o jogo tá propondo, tá ligado? O jogo tá propondo pra você o quê? Tenta fazer o drift, tá ligado? A gente vai te atrapalhar, a gente vai ficar empurrando a traseira do carro pro meio e vai ficar te atrapalhando. Então é isso que tá me incomodando bastante no Drift Pro Max, entendeu? Isso aí é uma coisa muito irritante, vocês não tem noção como é irritante pra mim. Então fica bem complicado. Ó, quer ver? Ah, deixa eu ver, aqui a gente tem 2000 e pouquinho só. Agora a gente vai ver aqui se tem como dar uma modificada no carro, né? Vamos aqui pra garagem, né? Não vou mexer com as configurações externas porque é completamente irrelevante. Eu queria ver aqui, ó, deixa eu ver, tem um carro aqui. 3000. Esse carro aqui é o Lancer. Ó, tá certinho, né? Um carro que justamente é tração traseira, né? Aí já vem como você começa a ficar complicado. Beleza, um Viperzão, maneiro, lindo pra caramba. Assim, ó, cara, a modelagem desse game é linda, cara. Sério mesmo, eu acho linda. Não tem nada pra criticar, olha só. Modelagem, iluminação,
é muito bonito. Eu acho que muitos modelos, acho que muitos jogos deveriam seguir o modelo do Drift Pro Max em termos de modelagem e também texturização, né? Isso é porque não tô com a qualidade autona, tá ligado? Tô com a qualidade razoável. Ele tá até tranquilo. E olha que tá muito bonito. Ó, os carros são meio caros, né? Meio difícil você ter os bagulho aqui, né? Mas vamos lá. Que a gente tem esse Subaru aqui, tá? Que, se eu não me engano, ele é um 4x4 e ele não tá correspondendo direito. Se não for 4x4, me desculpa aí, mas pelo menos eu, que até onde eu sei, é 4x4. Não sou nada ligado com carro 4x4. Eu gosto de GTR, mas são assim pouquíssimos carros que eu sou ligado. Mas vamos lá. Tá, primeira temporada. Vamos lá, vamos fazer esse aqui, que infelizmente só temos essa pista. A gente tem que se esforçar para conseguir mais coisas, né? Mas vamos lá. Ok. Nossa, o jogo ficou sem áudio aqui do nada. Que estranho, cara. O jogo ficou sem áudio. Já é um bug estranho se considerar aqui, mas às vezes só tá acontecendo comigo, só nesse momento mesmo. Mas vamos lá. Ó, tá vendo só? Tá difícil manter a traseira do carro fora. Tá vendo? Isso é porque o carro tá fraco, lógico. Se tiver como mais, deixar mais forte, legal. Tá vendo? O carro não me deixou jogar traseiro quanto eu queria. Ele preferiu me arrastar de lado usando assistência do que me liberar o motor. Isso é uma condição física no qual eu não tô acostumado, velho, porque pra mim é surreal, velho. Oh. Meu Deus, é muito fraco o carro. Preciso que o carro fique mais forte, mano. Preciso muito que o carro fique mais forte. Senão não vai rolar. Bom, enfim. Perdi aqui, tive um ganho bem significante por conta do, como é que é, da quantidade que eu, de pontos que eu fiz, ainda mais que um tempo muito inferior, né? Agora vamos ver aqui. Bom, já fiz mais 1000. Agora vamos tentar pegar um carrinho mais forte aqui, né? Que no caso é o nosso Lancer aqui que a gente viu. Vamos ver se a gente consegue ter um desempenho melhor. Aqui ele tá dizendo que ele faz um drift bem melhor, né? Então vamos lá. Vamos fazer um jogo rápido aqui. Bom, tem um Slalom, tem Destruir Cones, Drift Perfeito, Volta Livre. Vamos lá, vamos fazer isso aqui então. Tô vendo que eu vou ter que desbloquear aos pouquinhos. Ah, vamos lá, vamos pra mesma pista. O importante é que eu tô atendendo quem tava pedindo aqui. Eu não podia ficar ignorando pra sempre não, né, cara? Tem que atender a galera, né? Às vezes a galera quer ouvir minha impressão, tá ligado? Pra poder ver como é que eu vou me comportar no jogo também. Tem vários interesses, né? Vamos lá. É, esse Lancer aqui já tá fazendo uma parada bem melhor do que o outro. Mas ainda assim tá muito zoado, porque a dianteira dele é muito ancorada, tá ligado? A direita dele é extremamente controlada, tá ligado? Ó, tô fazendo uns rabês de propósito aqui pra justamente testar a jogabilidade do carro. Nossa, peraí, velho. Mano, o que aconteceu que o jogo tá sem áudio, mano? Rapidão, vamos fazer o seguinte aqui. Vamos ver o que que tá acontecendo. Do nada, velho, o áudio parou de funcionar aqui, velho. Eu acho que eu vou ter que reiniciar. Talvez isso seja comum mesmo do jogo. Vamos lá, tá de boa. Isso até aí não tem tanto problema, não. Tá, pelo menos vamos cumprir dentro do tempo aqui pra fazer valer melhor, né? Tá, enfim, consegui aqui, ganhei um prêmio massa pra poder conseguir fazer um camberzinho. Eu quero ver a parte aqui agora de customização dele. Tá, eu não sei se o jogo ele considera a parte de camber do carro e tudo mais. Então, vamos lá, cambagem, ok. Meu carro não tem nenhum nível. Agora lembrei. Agora lembrei das opções. Tem como cambar só na frente, cambar atrás junto, cambar mais só na frente ou atrás. Tá, beleza. Então, pra mim, o que interessa é somente o nível 1, pessoal, porque eu preciso de cambagem só na frente, tá ligado? Porque é onde precisa de ter estabilidade. Mas como o jogo ele é extremamente estável com o carro na dianteira, né, ele é muito preso já do jogo mesmo,
Então foi completamente relevante eu comprar essa carta aqui, tá ligado? Eu não precisava, porque o carro já é estável. A não ser que você queira alguma coisa sem compromisso nenhum com a física, até porque não tá aparecendo mostrar isso. E você queira mais a parte estética, né? Aí tá beleza, tranquilo, aí não tem erro não. Mas vamos lá. Quero ver se isso vai mudar alguma coisa com o carro. Vamos ver se com a cambagem, né? Vai que é diferente aqui, né? Vai que ele começa a soltar a dianteira, né? Ó, na maioria das vezes aqui, ó, eu tô fazendo oversteer, tá ligado? Tô virando a roda pra dentro, velho. Ó, tô vendo bem por dentro. Tá vendo? O carro não tem força suficiente. É um carro que escorrega bastante, ó. Ó, mas ele não perde controle, não. Ah, e agora tá saindo até bonitinho, tá ligado? Mas ainda assim, ó, tem um pino no capô do carro lá que não deixa ele escorregar de lado, tá vendo? Cara, quem dera esses gráficos aqui bonitinho assim, com essa luz do dia bonita como é no Carex, tá ligado? Sem falar que é um jogo muito leve, né, cara? O que é muito legal. Agora é estranho que o jogo ficou mudo mesmo, cara. Não tá saindo nenhum áudio daqui, nenhum áudio. Ó, e o gráfico tá alto, tá ligado? Olha só que impressionante. Meu celular não consegue gravar ao mesmo tempo e jogar, tá ligado? Geralmente tem uma dificuldade muito grande, né? Coisa que no Carex é diferente. Mesmo com o mínimo de gráfico, às vezes dá uma travadinha. Esse meu celular é um J7 Prime, né? E tá passando por essa dificuldade, né? No Carex. Mas aqui, mesmo com a qualidade alta, com o gráfico bonito do jeito que tá, ainda assim, cara, dá show, tá ligado? Dá show, tá me ajudando bastante. Olha lá, uma pistinha nova, finalmente, tá ligado? Agora a gente pode ser mais feliz aqui treinando. Vamos lá, porque são curvas mais fechadas. Eu, pelo menos é que eu acho aqui, pelo que eu vi pelo mapinha. E vai dar pra poder a gente realizar alguma coisa mais bonitinha, mais aceitável. Ó, beleza. Tá dando pra controlar melhor, porque as curvas aqui são menores, né, mais fechadas. Ó, tá sendo mais aceitável fazer drift agora. Agora eu tô acertando melhor, porque o carro tá dando conta de fazer, tá ligado? Agora essa pista respeita a condição do carro, né? Agora tá indo. Mas ainda não é o ideal, tô tendo que forçar pra poder o carro soltar a traseira. Ó, tendo que fazer o oversteer, mano. Isso não é legal, eu não gosto disso. E o freio de mão, ele não tá cumprindo bem a função dele, tá ligado? A função do freio de mão é você, tipo, dar uma alavancada na traseira do carro pra soltar ele de lateral. Só que ele não tá fazendo justamente isso que eu preciso. Ele é muito fraquinho pra isso. Opa. Bom, mas é isso, né? Consegui fazer os drift aqui, beleza, tranquilo. Ainda não gostei da física. Com certeza não é o ideal pra mim. Não é o ideal pra poder ensinar pra vocês o que é o drift certinho. Isso aqui educa muito mal sobre o que é o drift, tá? É só uma opinião minha, pessoal. Não tô criticando ninguém, mais uma vez, tá? É, eu respeito completamente quem tem interesse, quem acha que isso aqui é o drift ideal. Mas ele não tenta respeitar o mínimo da física de drift, entendeu? E outra coisa, eu vou trazer o Drift Clash, que também a galera tá pedindo bastante pra voltar a trazer. Aí como eu baixei o BlueStacks, eu vou jogar através dele, né, pelo PC. É porque pelo celular, realmente, apesar do jogo ter um gráfico bem tranquilinho, né, ou seja, bem bonitinho, ele é muito pesado, tá ligado? O Drift Clash é um jogo muito pesado. Mesmo tirando a fumaça e tudo mais, ainda assim continua pesado. Então eu vou trazer só pelo BlueStacks, aí vai ser bacaninha, né? Aí quem quiser jogar comigo, eu vou abrir uma sala aí depois de Drift, né? Mad Bunny. Aí provavelmente eu vou estar dentro dela, tá, pessoal? Então é isso aí, galera. Muito obrigado. Desculpa aí tanta reclamação, tanta crítica, mas eu tinha que expor a minha opinião em relação ao game. As pessoas estavam pedindo por isso. E eu não posso ignorar os inscritos, tá ligado? Eu quero atender a galera, quero deixar todo mundo feliz, entendeu? E passar as impressões que eu tenho sobre o game e jogar ele, claro, que é da hora jogar, né, mano? Beleza, galera? Então é isso aí, deixa seu like, compartilha, vamos fazer o canal crescer aí. Porque com esse meu intervalo aí fora aí, o YouTube deu uma reduzida no feed, né? E tá difícil o YouTube entregar o vídeo pra todo mundo, tá? Então vamos tentar dar uma recuperada aí pra me dar essa força aí. Tô tendo problema aí nas capturas de vídeo, né? Como eu tô colocando nas comunidades aí, né? De postagem comunidade do canal no YouTube.
botando minhas dificuldades técnicas aí com relação à captura de vídeo, que tá fogo, meu irmão, tá fogo. Não tô conseguindo capturar os bagulho direito, porque o Windows não tá deixando gravar com nenhum gravador sequer. Não sei o que tá acontecendo, mas é isso, galera. Então é isso aí, muito obrigado e até a próxima. Ain't gon' stop it, man, till we got a huge crowd. Our only problem is when we go and dance out, so we can rock some Southern bells and make our dance proud.